Oi, turma, tudo bom? Vamos então dar continuidade à nossa série IDR Resolve com mais uma questão de língua portuguesa. Para isso, eu peço que você localize aí o seu capítulo 4, página 6 do volume 2 do nosso material positivo, tá bem? A gente vai continuar então tratando sobre a notícia, buscando agora compreender como que ocorre a organização das ideias a partir da estrutura da oração, seja ela oração de ordem direta ou de ordem indireta. Então, acompanha comigo aqui a questão de número 7. Diz assim: observe a sequência dos termos nas frases que formam o título e o subtítulo. Complete o quadro identificando sintaticamente os termos sujeito, verbo e complemento que compõem o título. Identifique agora, letra B, os termos que compõem o subtítulo. Então, a gente tem de lembrar aí, né, que o título é aquela chamada principal, o subtítulo, então, vai dar uma complementação do título. Veja o seguinte, nós temos número de refugiados no Brasil aumentou 12% em 2016. Lembra que para eu poder encontrar o meu sujeito, eu preciso antes encontrar o verbo para fazer a pergunta a esse verbo. Então, aqui da nossa estrutura, da nossa oração, onde é que está o nosso verbo? Aumentou. E aí eu pergunto, o que que aumentou, gente? O número de refugiados no Brasil. Então, a partir do meu verbo, eu consigo identificar o meu sujeito. Então, o número de refugiados no Brasil é o sujeito do verbo, da forma verbal, aumentou. Lembre-se também que o sujeito é o que ou de que se fala e o seu predicado é o que se fala sobre o seu sujeito. Beleza, então, número de refugiados no Brasil aumentou em quanto por cento? Em 12% em 2016. Então, nós temos aqui o nosso complemento verbal. Observe o seguinte, 12% seria aqui um complemento nessa estrutura, tá? Seria um complemento obrigatório do verbo aumentar. Enquanto que em 2016 é uma informação de tempo e, portanto, um advérbio, uma locução adverbial, que não é essencial para a nossa estrutura, embora para a notícia seja, beleza? Vamos então identificar os termos que compõem o subtítulo. Mais uma vez, eu preciso encontrar o verbo ou a locução verbal que irá me auxiliar na identificação do sujeito. Qual seria, então, a nossa locução verbal, ou verbo aqui, que nos ajudaria? Foram reconhecidos. O que que foi reconhecido, gente? Refugiados de 82 nacionalidades. Então, a gente percebe que aqui temos o nosso sujeito. Refugiados de 82 nacionalidades foram reconhecidos, não é? Colocando aí numa ordem mais direta. E por fim, nós temos aqui o nosso complemento, que é até o final do ano passado. Mais uma vez, observe que é uma expressão que está indicando uma situação de tempo e, portanto, uma locução adverbial, um advérbio, que não seria essencial para a complementação do sentido da locução verbal. Beleza? Então, nós temos, já entendemos aqui que o nosso título, ele está estruturado a partir da ordem direta, eu tenho sujeito, eu tenho verbo e tenho complemento, e o meu subtítulo, ele está estruturado a partir da ordem indireta. Então, o que eu tenho apresentado primeiro é o complemento, depois a locução verbal e, por fim, o meu sujeito. Na letra C, pede o seguinte, sobre a ordem dos termos, assinale V se a alternativa, né, se a afirmativa for verdadeira e F se for falsa. A ordem direta no título contribui para que a informação seja apresentada ao leitor de maneira mais clara. Sim, né? Porque eu tenho o meu sujeito apresentado primeiro, depois o meu verbo e depois o meu complemento. A ordem indireta no subtítulo ajuda a destacar a informação da data em que houve o aumento de refugiados no Brasil. Sim, se eu coloco o termo no início da oração, é porque eu quero dar destaque a ele. Lembre-se aí da resolução anterior, né, em que nós trabalhamos ali a organização de uma determinada frase. A depender do modo como eu apresento os termos da oração, eu estou fazendo com que eu dê ênfase, né, a uma parte da oração. Então, o que nos acontece aqui em relação ao subtítulo é exatamente isso. Se eu coloco a informação de tempo no início, é porque eu quero dar maior destaque a ela.
A última, então eu tenho verdadeiro, verdadeiro, e vamos observar aqui a última. Tanto o título como o subtítulo estão na ordem direto. Negativo, né? As próprias alternativas aqui, as próprias afirmativas, já nos mostram que não há ordem direta em um e outro. Beleza? Tchau, tchau, até a próxima resolução.